bom, disputado, né? Foi bem bacana, o pessoal jogando limpo. Muito bom realizar o sonho do meu pai, né? De pisar aqui na casa, dar a chuteira de presente pra ele. Eu mesmo vi a felicidade no rosto dela, estando na arena, vendo o filho dela pegar um pênalti no final da partida. Pra mim não tem dinheiro que pague. Fica com homenagem a ele, meu Antônio. Pai, te amo. Primeiramente agradecer a Deus, né? A minha família que me apoiou para estar aqui nesse momento maravilhoso, que é jogar na arena. No vacilo, o goleiro tá caído, ainda defendeu, sobrou! Valeu, a resenha foi boa. E vai, Corinthians! Eu falei pro meu avô que eu ia vir, ia pisar nesse gramado por ele. Hoje eu tô realizando esse sonho. Trazer meu filho aí de 7 anos, cê é louco, emocionei demais. Muito feliz pela oportunidade, obrigado mesmo e vai Corinthians. Não tem como explicar a emoção, né? Só quem é corintiano que sabe o que é pisar no gramado do seu time. É um momento que só quem é corintiano sabe. Vamos pra cima, vai Corinthians. Formar um grupo, ele disse que esse grupo que ia ser formado era de famílias e quero agradecer muito a ele através desse troféu. Celso! Amizade pra vida inteira, isso aqui, ó. Foi muito divertido. Desculpa aí, eu perdi uns gols, tá ligado? Perna direita na bola, defendeu o goleiro no rebote pra fora! Se Deus quiser, o ano que vem, vamos estar todo mundo junto, se conversar aí pra montar de novo um time. É um prazer estar aqui sempre, sempre uma emoção. O ano que vem a gente vai voltar mais uma vez. Vem jogar aqui na arena do Corinthians, com a camisa do Corinthians. Do lado do meu molecão aqui, foi muito bom. Então é um sonho realizado jogar aqui, principalmente ao lado do... Vai Corinthians! Vai Corinthians! Muito bom, sem explicação, né? Trazer a família, poder trazer a família e pisar nesse campo aí, é maravilhoso.